Fala pessoal, beleza? Galera, hoje eu vou fazer um vídeo curto aqui para mostrar para vocês aqui. Eu tô aqui com a caixa da Philips, né? THX4209. Um tempos atrás eu lembrei que um rapaz que eu acho inscrito no canal, ele tinha falado para mim mostrar aqui que como vocês sabem, essa caixa não tem bateria, certo? Aí pediu para mim fazer esse vídeo mostrando se tinha como adaptar uma bateria. E hoje eu lembrei de fazer, né? Depois de muito tempo. E quero mostrar para vocês, galera, que realmente dá, tá? Os parafusos dela, pessoal, vou mostrar aqui, ó. É um parafuso Allen, tá? A chave que eu desmontei é essa aqui. Só não sei a numeração. São 6 parafusos. E esse é o compartimento, galera. Como eu suspeitava, eles fizeram pensando no cliente, né? Fazer uma adaptação futuramente, quem quiser. Então eu vou abrir aqui. Chapa de metal, tá? Bem pesada. E olha a surpresa, galera. Aqui, ó. Esse é o compartimento para você adaptar uma bateria. Dá até para você botar uma bateria de moto aqui, tá, galera? Desde que se você for adaptar uma bateria aqui, você tem que fazer uns furozinhos nessa chapa, né? Fazer uns furozinhos tipo para sair o ar, a temperatura, para resfriar um pouco. Mas tá aqui, ó. Compartimento que eles deixaram para bateria, tá ok? Achei muito interessante isso aqui. Como eu imaginava que poderia ser mesmo, e realmente é. É bem grande. Cabe justamente uma bateria de moto aqui tranquilo, né? Um exemplo. É muito bom, né? E é isso, galera. Eu queria mostrar para vocês, é isso. Lembrando que ela tá funcionando aqui normal. Depois de 2 anos, ela tá funcionando normal, não tive problema nenhum com essa caixa. Aliás, galera, eu levei essa caixa aqui até foi ligado até teclado nela, com o microfone, e ela suportou. Eu achei que ela ia queimar, mas não queimou. Tive sorte com a minha. Beleza? Então é isso, galera. Para mostrar para vocês aí compartimento que deixaram para adaptação de bateria. Beleza? Fui, até a próxima.